fazer slime. Que cor que você vai fazer seu slime? Então tá bom, então vamos lá? Eu tenho um prato. Ó. Isso, precisa do prato, da cola. Isso, de vidro. Ó, pai. Oi. Quer ver onde você quebrou o vidro? Onde você quebrou o vidro de pato. É, então vamos fazer? Slime. Vamos lá então? Vamos fazer o slime? Ó, o papai vai falando o que você tem que fazer e você vai fazendo, pode ser? Sim. Ó, Primeiro isso. não, primeiro tem que ser a cola. Isso, abre o potinho e coloca toda essa cola dentro do prato. Tira a colher, tira a colher. Pode despejar. Agora você vai pegar aquele potinho de creme. Vai colocar só um pouquinho. Eu te ajudo? Deixa eu te ajudar aí. Então, galerinha, a gente usou cola e creme corporal. Agora você vai mexer bem. Mexe, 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 mexe. Mexendo. Agora a gente vai para a segunda parte. Vamos para a segunda parte que a gente vai usar? Corante vermelho? Quer que o papai abre? Você não está conseguindo? Corante vermelho. Esse daqui é de comida. Para bolo, mas pode ser outros tipos de corante. Vamos ensinar a fazer um caseiro para vocês usarem nos seus slimes. Eu vou mexer com a mão. Não pode mexer com a mão, senão você vai precisar. Não, eu vou mexer. Agora você mexe bem. Já tá ficando colorido. Mamãe, eu vou fazer slime. Na ponta. Papai vai ajudar você a mexer e já voltamos, tá? Olha só como ficou o nosso slime. Deixa eu mostrar pra todo mundo. Olha como ficou bem rosinha. E agora vamos colocar o nosso segredinho, né? Que é o tênis pé, que você não precisa comprar nada pra você desses produtos difíceis de achar pra você colocar no seu slime. Isso. Agora você vai apertando ele. Aperta, tá? Mais um pouquinho só. Opa! Tá bom. Agora mexe bem, mexe bem, mexe bem. Deixa o papai te ajudar. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding dong. Essa é a receitinha simples, pessoal. Ele tá fazendo pra vocês. É pra mim. Ah, ela.
assim, vamos arrumar essa bagunça já que nós voltamos, beleza? Tá bom. Agora ela vai colocar o slime. Cuidado, derramar tudo dentro do potinho, porque a gente tem que deixar ele descansar por 5 minutos, cronometrados. O cronômetro tá aqui. A gente vai deixar por 5 minutos. Deixa o papai te ajudar. Então vai. Você consegue colocar? Então tá bom. Vai lá. Deixa eu pegar o detergente. Vou te ajudar, hein? Isso. Vamos rapar tudo dentro do potinho já que a gente volta. Colocamos, pode tampar. Agora a gente vai cronometrar 5 minutos certinho. Quando der 5 minutos a gente volta. Vamos deixar ele agir um pouquinho. Depois de 5 minutos a gente volta. Vamos limpar a mão? Sim. Então tá bom. Até daqui a pouco. E aí? Vamos ver como ficou? Já se passaram 5 minutos. Agora vamos lá. Pode tirar ele daí de dentro pra gente ver como ele ficou. Pega com a mão, tira com a mão, acho que é mais fácil. Será que deu certo? Isso, põe tudo em cima da mesa. Tira ele daí de dentro. Parece que ele ficou mole. Vamos espalhar ele na mesa assim, pra ele secar mais um pouquinho. Ele tá precisando secar, acho que mais um pouquinho. 5 minutos foi pouco pra ele secar, viu? Vou deixar um pouquinho mais. Passa a mão assim na mesa pra ele espalhar tudo na mesa. Uau! Faz uma bolinha. Ele ficou mole esse slime. Nossa! Ficou gostoso pra brincar? É? Então espalha ele na mesa mais. Pra ele secar mais, pra ficar bem da hora. Olha. Parece uma teia. E aí, gostou do slime? Sim. Então vamos falar tchau pra galerinha? Então fala tchau, galerinha. Tchau, canal. Se inscreve no canal, deixa seu like e tchau! Até a próxima! Curtiu?